foi realizada na manhã dessa quarta-feira a solenidade de transmissão e assunção do comando do 6º Batalhão de Polícia Militar em Governador Valadares. A chefia do chamado Bravo Torres em Governador Valadares agora está sob a responsabilidade do tenente-coronel Leonardo Andrade Lima. Houve também a assunção da chefia do Estado-Maior da 8ª Região de Polícia Militar pelo tenente-coronel Alvimar Cláudio de Souza. Tá aí a turma. Ah, pá, coronel Fausto tava aí. É ele que tá ali na imagem? Não, não é o Fausto, não, né? Parecia ele, achei que fosse ele. Ó, o tenente Paulo Henrique lá também. Tenente coronel, tenente não, desculpa aí. Oxi, chama o nome de tenente, rebaixando. Onde é, coronel, né? É, tá aí, ó. Aí, aplausos para os que estão sendo graduados, né, e assumindo o comando. E aos que vão também pro posto da reserva descansar, né? Olha lá, turma. Solenidade, filho. Ei!